Caralho, ping aceitável, irmão. Ô Guimarães, eu vou sair, vou entrar de novo, aí você puxa, tá? Vai, Guimarães. Não posso, posso puxar, não, calma aí. Ou então, qualquer que eu saiba pro Guimarães, mano. Não, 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 puxa, puxa, puxa aí, Gostinho. Essa aqui mesmo? Essa aqui mesmo. Mirei de só. Então vamos. Um abraço a todos aí, tá ok? Mirei evidência. Caralho, é igualzinho. <laughs> Caralho, vai sair isso aqui na minha live, Bruno? Vai sair essas coisas na minha live aí, cara? Vai sair o Amado Batista na minha live? Ai, ah. <laughs> ah, meu Deus. Ai, sei. Que absurdo. Pô, oh, mais bonito. Hum. Thank you. Caralho. Bruno, vê se tá aparecendo. <laughs> vê se tá dando a música da mãe aí. <laughs> Caralho. Tô aí, mano, tô aí, eu, eu tava arrumando a live aqui, a parada aqui, irmão. Tô live, sabe? Qual é o ping de geral? Tipo, o ping máximo aceitável tá em 25 de geral? Deixa eu ver aqui no minhas config, mano. Se tiver o com 300 aí, fudeu aí, não acha nunca. Ah, o meu tá 150, mano. Botou a hora em 25 aí? Bota 25 de geral, pô. Beleza, introduzi 25 aqui, irmão. Feito. É isto. Acho que tá normal, precisa de um novo monitor. Eu tô ligado. Ó aqui. É muito caro e eu não preciso estar escrevendo. Mas Oda. Eu me escuto? Eu te escuto. Olha é aqui o oh. Rosinho. <laughs> rosinho aqui, ó. Já sei o que eu vou fazer, eu Vou introduzir isso aqui mais maior. Tá? Cara, será que tem sobreposição de chat? Deve ter sobreposição de chat no mesmo, né? Os streamlabs, sim, não sei. Coloca o chat no vídeo, isso. Mas fica sobreposição, né? Eu fiz isso uma vez, mas minha placa era muito ruim para fazer isso. Aí hoje vai dar. Vamos lá, no stream, cara. Cruzar agora os guri vem. só ver como é que tá a live uh... ah não mas tá muito ruim mano. caralho que porra é essa Ah não mas tá muito ruim mano. caralho que porra é essa ah, não mãe, tá muito ruim. tá bom aí pra vocês caralho, é ah, não, mãe, tá, tá bom aí pra vocês Sim, eu vou colocar. Só que tá bom a imagem pra mim tá uma bosta, olha só. Sim, eu vou colocar. Só que tá bom a imagem pra mim tá uma bosta, olha só. Sim, eu vou colocar. só tá Caralho, 6 mil de taxa de bits? Caralho, 6 mil de taxa de bits? E essa bosta. Cara, sendo sala, e aí qual vai ser? Cara, da sala, e aí qual vai ser? Cara, saindo da sala, e aí qual vai ser? Vocês eu não sei, mano. Mas por que que. É aí brasileiro de alta patente É aí brasileiro de alta patente Quer que a é gente o ô Agostinho? Caralho, aí fudeu tá. Deixa o Global, deixa o Global Tá, deixa esse cara aí então Caralho, aí <laughs> Que cara é esse? É ia te né mano? Te né? Eu ia te, te quicar, né mano? Qual cara, é, o Agostinho, isso? Tá aparecendo um negócio na laranja pra tu ir na. Né? Não, pro buscando o meu tá verdinho, mano. Agora vai. Não, pro buscando o meu foi. tá verdinho, mano. Agora, vai. Aí, ó. Era o melhante lá, mano. É Aí, ó. Era humilhante lá, mano. É Aí, ó. Era humilhante lá, é lá, é lá, mano. Aqui tá no máximo 360p. Aqui tá no máximo 300. É, eu queria jogar com global. Eu vi que tinha um global ali? Esse cara aqui é, é patente altíssima, global, só que ele é xerife, né? Ali, esse cara Na verdade, é ele é há duas patentes acima da minha. É xerife, né? O outro era global, que é o máximo, só que provavelmente. global, que é o máximo, só que provavelmente. Sim, meu também tá 300 poucos. Ah, bosta. Sim, meu também tá 300 poucos. Ah, bosta. Mas olha essa configuração aqui, ó. Configuração dos rapazes é essa aqui, ó. saída 6000 kbps. Rapazes é essa aqui, Eu vou botar a qualidade máxima. Eu vou botar a qualidade máxima. Eu vou botar a qualidade máxima. A internet é top, internet 120 e 60 de upload. Internet é top, internet 120 60 de upload. Internet é top, meu. internet 120. É 120 Bomba, Esse tem que fechar a live, será pra entrar de novo. Bomba, Esse tem que fechar a live, será pra entrar de novo. Ele Tá no Master 360, tá a rua, mas tá bom porque aqui no meu tá a rua, tá, tá uma bosta, tá ligado? Aqui no meu tá Tá uma bosta, tá ligado? Vá, oh, olha aí, vamos pegar então. Vá, oh, olha aí, vamos pegar então. Vá, oh, olha aí, vamos pegar então. Então vamos então. Tá ruim a qualidade. Tá, então eu acho que eu vou fechar a live tá e fazer outro aqui então. Tá, então eu acho que eu vou fechar.